E aí, galerinha, beleza? Então, hoje trazendo uma gameplay de um jogo e trazendo o famoso Battlegrounds aí, né, o PUBG Mobile. E hoje nós vai testar no aparelho o Motorola Moto G20, né, ver como que é o desempenho dele aqui nesse smartphone, né? Então vamos lá, né? Abrir aqui. Nova atualização. Esse jogo tem bastante atualização frequente, muitas atualizações legais e da hora, né? E agora tem uma estátua. Eu jogava bastante esse jogo aqui nesse aparelho, né? Aí eu dei uma parada. Aí agora nós vamos entrar aqui depois de um tempo pra ver como é que vai, né? Eu não tenho paciência com esses jogos modernos, com esse negócio aí, ó. De ficar carregando esse monte de coisa. Então, cara, eu não sei se é porque eu fiquei muito tempo sem jogar, ele ficou inativo aqui, que agora ele fica carregando pro resto da vida, cara. Teve uma vez que eu tentei abrir ele, ficou. Erro de conexão do servidor, faço o login novamente. Putz, né? Ai, que. Rapaz, você fica um tempo sem jogar o jogo, olha como que o jogo fica, velho. Então, aqui nós está no menu do jogo, né? E aqui tem as abas de configuração, né? Apertando aqui, nós tem as configuração clássica do jogo, né? Aqui temos os controles, né? O jogo é 100% personalizado. Tipo, se seu aparelho for fraco, mediano, vai dar para ajustar tudo aqui bonitinho. Você pode mudar os FPS, a qualidade. Eu vou deixar do jeito que tá aqui, né? Vou deixar do jeito que o jogo deixa. Aqui temos sensibilidade, coleta, retículo, daqui é para mudar mira, essas coisas. E é isso aí. Então, aí tem os mapas, né? Vou jogar no clássico mesmo. A internet não tá muito boa, então pode dar lag no, na hora da partida. Vamos deixar o robozinho bêbado. Ele tá aí. Passando pro lado tem as coisas. Olha! Rapaz, mudou até a transição. Isso pro pai é horrível, né, cara? Infelizmente esse jogo aqui, cara, carrega. Jogo online, não tem jeito. Aqui, ó, entramos, estamos no joguinho, aí. Tá, pô, a acessibilidade tá muito alta. Ó, a mulherzinha com um bicho aqui. Ih, minha filha, beleza? Aí tá aqui, ó. E, meu amigo, essa sensibilidade aqui tá horrível, cara. Sensibilidade. Nossa, tá muito alto, cara. Não, tá melhor. Aí aqui tá no aviãozinho, aí. Aí deixa eu ver. Meu pai do céu! Ah, as missões diárias. Tá, vamos marcar um lugar aqui, ó. Eu tenho a técnica de cair nos. Vou. Cair aqui, velho. Aí aqui eu tô jogando de time de quatro pessoas, o famoso squad, né? Essa tática que eu gosto de usar, né? Cair nas beiradas, porque o pessoal gosta de cair muito no meio e cair onde cai muita gente é muito fácil de morrer, então. Vamos se jogar. Deixa eu ver se tá bom.
Aí tá balanceado, tá vendo? Aqui no cantinho. Os gra... Aqui, ó. Estamos chegando no chão, né? Cai aqui. E aqui está. Aí, aqui estamos. Tem primeira pessoa, tá vendo? Tem visão primeira pessoa e terceira. Vou jogar terceira, né? Deixa eu ver o que que tem aqui. Seringa, mochila. Uma granada. Uma pistola. Eu costumava jogar de fone, porque de fone você tem uma melhor experiência, né? E você consegue escutar o passo da galera. Oh, tem um cara ali. Ah, cara, não acerta que nem ferro. É, não tá não, cara. Tem um carinha bem ali, mas sem mira, mano. Como que eu acerto? Ah, papai. Olha o tiroteio aí, hein? Vou ter que pegar outra arma aqui, porque só de pistolinha não dá, não. Opa! Aí sim. Ai, caramba! Escutei barulho de passo, cara. Ó, tem uma coisa nova que é esse totem. Totem da loja. É uma coisa nova aí que eu não conheço. Essa arma não é muito boa. Isso é um jogo de bastante você ouvir, sabe? De ouvir. Você viu? Tem um cara bem ali. Temos um. É, meu amigo. Os dias já foram contados. Adeus. Eu achei das coisas boas, hein? Vou pegar aqui. Uma espingarda. Tem essas calibres, quer dizer, né? Calibre é boa. Aí, ó. Ah, eu não te mostrei como. Ó. Aí, ó, primeira pessoa, peraí. Aí, ó. Olha os detalhes da arma aqui. Vou pegar a K47. Sei. É da hora. Tá bom, já peguei o que é. Explorar mais a casa, né? Que eu quase não vi nada aqui. Tanta casa pra eu explorar e eu não tô, peguei nada pra... Ó, tem um carrinho ali. Gostei, gostei. Carrinho pra não meter o pé, né? Entrar aqui dentro. Opa. Colete é bom, hein? Ih, rapaz. Eu sem querer aperto no botão de atirar sem querer. Capacete. Aí, ó. Japonesinho, hein? Eu acho que é japonês. Não sei. Talvez possa estar falando porcaria aqui, tudo errado. E a paisagem do jogo. Eu
Eu pegar o carro pra me locomover mais rápido. É o carrinho? Aqui dentro. Tá só bagaça. É, Dá pra andar nisso aí? Porra, você vai ver agora. Aí, primeira pessoa aqui, ó. Olha. Que coisa, hein? E tem o nitro aqui. Tipo um GTA. E tem um desgraçado atirando em mim. E eu vou atropelar esse filho da mãe. Desse desgraçado. Eu vou sair do carro, senão o cara vai furar meu pneu aqui. Qualquer vacilo que você faz aqui, você morre, cara. Sumiu. Vamos ir. Ah, ó, o bobo alegre. Pra finalizar, nós atropelamos esse cara. Eita, pô, eu falo um negócio desse, aí o YouTube não gosta, não. Tchau! Toma. Ih, matou, não. Desgraçado. Pronto. Pronto, tá bom. Caraca, eu não tô com nenhuma mira aqui, né? Vambora, vambora. Cara, o pessoal tá tudo longe de mim. Complicado. Vou ver o que tem pra lá. Aí, ó, o pai duvidando do carrinho, ó. Carrinho bom. Aí, ó, azulzinho. Do jeito que eu gosto. Opa! Aqui tem coisa top. Vamos sair aqui. Energético. Importante. Muito importante. A Scar, mano, minha arma favorita do jogo. Ó, o que foi inútil nós joga fora. Munição de escopeta. Daqui. Daqui. Pistola, não quero. Aqui também. Mira 8x, cara. Só que aí você tem que ter uma sniper, né? Uma fumaça de gás vindo. Vou meter o pé. Enrolei demais. Olha. Nossa, vem com raiva. Vambora. Nessa situação sem veículo, cara. Já era. Fumaça de gás vem e começa a te matar. Rapaz, deixa eu mexer nessa sensibilidade que, meu Deus, tá muito alto, cara. É um avião, cara. Achei que era um cara vindo de carro comigo. Acontece, cara, de vir uns carros com uma equipe de quatro pessoas dentro, velho. Aí, e os outros passageiros, sabe? Os outros que tá sentado em outros bancos. Sem ser o motorista, consegue ficar na janela, sabe? Tá mirando. Aí, meu amigo, já sai correndo, cara. Aí vira Velozes e Furiosos. E, meu Deus. Velórios e Furiosos. Ih, rapaz, olha o que. Ah, meu Deus. Olha a doideira que eu vou fazer. Ih!
Uma ponte ali. Que bora que eu vou. Mano, o negócio tá vindo muito rápido. Eu demorei muito naquele lugar. Aqui é um perigo também, porque pode ter gente pra tudo que é lado aqui. Tem 32 vivos. Ah, parou. E o tanque do carro tá cheio, velho. Meu Deus, que sorte. Eu posso até usar nitro aqui. Não é uma boa ideia, não, mas beleza. Aí, olha o foguinho ali, ó. Vinte e cinco vivos. Um cara da nossa equipe morreu já. Só tá eu e mais dois. Eu vou me encontrar com meus brother. Ah, não, mentira! Oh, meu Deus, olha eu confundindo aqui, ó. Pra quem já tá, já manja já, ó. Na verdade, o tanque do carro tá vazio já, praticamente. Essa barrinha branca embaixo é a vida do carro, né? A vida, sabe? Tipo, se você bater, gasta, né? Quebra aqui. Olha eu viajando na maionese. Na verdade, o carro tá acabando já, cara. E eu usando nitro igual doido. Meu Deus do céu, a burrice, olha. Vai acabar a gasolina. Vou ter que pegar essa motoca aqui. Ai, que frio. Pegar uma toquinha. Tá vendo? É moto que leva três pessoas, tá vendo? Muito fácil de cair esse tipo de veículo. Eita! Quase caí num feno. Bati num feno, caí num feno. É. Uma coisa aqui. É coisa boa, um capacete bem poderoso e uma mochila maior. Dezessete vivos. Deixa eu procurar com meu amigo lá. É muito ruim esse tipo de moto que tem segundo lugar aqui, cara. Olha isso, né? É muito fácil de capotar. Enquanto tá de boa, tá bem calminho. Nada muito tenso. Eu fico me bobeando aqui, correndo pra lá e pra cá. Sim, aí. Nossa. Ai, meu Deus! Ai, o cara chega e bate com tudo. Oi, brother, volta aí! Entra aí. Entra. Bora. Pra onde? Não sei. Deixa eu ver. Vamos pro meio, né? Opa! Então um tiroteio meio macabro ali. Eita, preu! O cara tá morrendo. Olha a cagada. Olha a burrice que eu fiz, gente. Deixou o cara morrer. Vem pra cá. Vem pra cá, mano. Deixa eu reviver, mano. Pera.
mano. Ixi, Mari. Ah, mano, o cara vai morrer, eu não vou conseguir salvar. Ih, já. Mataram. Ah, morri. Droga, já, eu perdi, cara. O cara jogou uma granada, explodiu o meu amigo, matou. Depois atirou em mim, eu fui tentar fugir, a moto é muito lerda. É, isso aí, velho. Esse é meu time. Mas é isso, galera. Esse foi o vídeo. O vídeo foi só pra mostrar como que o jogo... Como o jogo funciona no Moto G20, né? Mostrar como é que ele funciona, mostrando a configuração. Vocês viram que roda legal, roda bem jogável, roda muito bom. E é isso. Se vocês gostaram do vídeo, deixa um gostei. Inscreva-se no canal aí, ative o sininho para receber as notificações. E é isso, falou e tchau.